É com muita satisfação, aqui da Convenção Nacional do MDB, estamos recebendo o presidente Michel Temer, que acabou de usar a palavra, passou a sua mensagem firme, forte, de confiança e fé no Brasil. O presidente Michel Temer, que está recuperando o país. Em pouco mais de um ano, consegue demonstrar ações fundamentais para melhorar a vida da população. Queda dos juros, crescimento econômico, queda da inflação e, mais do que isso, o crescimento do emprego, o que é fundamental para todas as famílias brasileiras. Presidente, obrigado pela presença. Sua presença sempre revigora as forças do partido e tenha certeza que o novo MDB está firme para levar a sua mensagem a todos os cantos do Brasil. Nós vamos recuperar esse país sob o seu comando. E o MDB, Romero, sempre recupera as minhas forças. Você sabe que não é fácil comandar o país em momentos difíceis como aqueles que atravessamos. Mas foi a força do MDB e a nossa formação PMDBista ao longo do tempo que nos permitiu chegar até aqui e, naturalmente, cumprir tarefas como estas de natureza reformista que você aludiu e que eu tenho mencionado permanentemente. Aqui ao lado do nosso líder Raimundo Lira, do nosso ministro Padilha, de todos os amigos que aqui estão, não é? Nós queremos mais uma vez salientar a força que o PMDB dá para o Brasil. Você veja que é um partido que se renova permanentemente. No passado, veja que foi um partido que postulou politicamente pelo retorno à democracia no nosso país. Foi graças ao MDB, no passado, e PMDB, que nós retomamos a democracia no país. No momento em que o país carece, necessita, precisa, demanda as reformas estruturais, nós assumimos o poder e cumprimos um programa, coisa até ímpar, em qualquer governo, que é o programa da Ponte para o Futuro. Nós estamos cumprindo rigorosamente os temas da Ponte para o Futuro, ou seja, reformando o país, ou seja, ainda colocando o Brasil no século XXI, que é o que mais necessitamos. E isto, Romero, você que hoje preside o PMDB, eu quero dizer que isso demanda, esta força interior que nós temos, deriva muito da força expressiva, política, significativa, que tem o PMDB para o conserto político-partidário no nosso país. Um grande abraço a todos. É isso aí. Juntos, nós estamos fazendo o Brasil avançar. Um abraço.